Hoje tem Fortaleza versus Vitória pela Copa do Nordeste. O atacante Marinho, que é ídolo do Vitória, falou sobre o confronto. Abre aspas. Enfrentar o time que eu fui muito feliz, que construiu uma história muito bacana, poder reencontrar depois da minha saída e agora como adversário. Acredito que para mim vai ser muito emocionante. Com todo respeito, com toda admiração, eu acredito que vai ser um jogo bom. Contra uma equipe que eu virei torcedor, fecha aspas. Se você chegou até aqui, você é VIP, deixa o like, se inscreva no canal e ative também as notificações. E comenta bastante, hein? Marinho também falou assim, abre aspas, eu não só vejo esse carinho que a torcida tem por mim, mas com certeza também consigo perceber. É muito recíproco, isso... Eu acompanhei o Vitória na trajetória da Série C e subi para B, depois subi para A. Desde que saí do Vitória em 2016, sempre fui torcedor, se tornou um clube que tem um carinho, respeito e admiração. Falou Marinho.